Diego foi uma das peças importantes para o técnico Luiz Carlos Ferreira na campanha do acesso. O atleta comenta como foi a semana do time em Matão, que precisava reverter 3 gols de diferença. Acompanhe. Um dos destaques da Matonense no Campeonato Paulista da segunda divisão. Esse é o Diego, vai conversar conosco agora da TV FPF. Um grande jogo e um 4-0 no placar que você pode falar pra gente. Acreditavam ou não acreditavam nisso? Não acreditamos desde o primeiro jogo que eles ganharam de nós, 5-2, nós nunca desistimos e graças a Deus conseguimos fazer 4 gols e sair consagrar campeão. Como é que foi a semana de vocês, sabendo dessa dificuldade e sabendo que ia encarar uma grande equipe aqui em Quimatão? Até que foi uma semana boa, todo mundo concentrado, porque poderíamos fazer 3 gols, que era nós, mas conseguimos fazer 4 e graças a Deus conseguimos ser campeão. Vocês tinham alguns desfalques para essa partida e mesmo assim superaram essa adversidade. O que falar para essa torcida nesse momento tão importante? Agradecer a todos aí que compareceram, que não vieram também. Agradecer essa cidade maravilhosa que apoiou a Matonense, nós jogadores, de braços abertos. E graças a Deus estamos aí campeão mais uma vez. E agora a festa vai até que horas? Então, agora não sei, só comemorar, se Deus quiser, comemorar com a família.